uma filmagem aqui na cidade de Poznan, Polônia, na Altstadt, dessa Bundesland de Ichdenlam Nischweiss. Wie heißt der Bundesland hier? Wielkopolska. Ok, eu não posso repetir esse nome, então vocês já ouviram, né? Wielkopolska. Olha aqui, ó, como é bonita essa Altstadt. Bom, a Altstadt é bem maior que isso aqui. Isso aqui é só uma parte. Vou ficar com as imagens por aqui. E até a próxima filmagem. Um abraço.